descer ali porque... Tá. Vai pegar a massa aqui, vamos buscar o negócio. Ó, pode descer e fincar. Vixe. Ó. Agora ele vai rasgar a mão. É isso que ele tinha que ter descido, ó. Ó. Rapaz do céu. Vai morrer ali não, Rô. Ó. Vai morrer aqui em cima. Ó. Chega a fincar na terra. Eu vou morrer tudo lá, né? Mas o embalo que pegou lá, né? Vou estralar pela cara de macho. Ó, você vai ver o zurradão que ele vai dar. Ó. Olha, velho. Parou não, hein, velho. Tá cada levantada, hein? Você viu? Descendo bem, Russo. É, tem que descer aqui. Sai daí. É, Russo. Rompeu, hein? Dá mais, tiozinho. Aí agora.
velocidade que ele tá andando, Fernando? É, a rotação dele também tá uns. Tá andando bem. Mas tá subindo bem. Ele tá. Subindo bem pra Ele caramba. tá Ele anda